Só os melhores. Tá aí, o exército que nem na série do Anéis do Poder lá, só uns mendigos que lutar. Let us begin for the wisdom of Valea. Move! Getting out of here. Not likely. Ah, agora ele mandou a da pizza aqui. Essa é boa. É complicado, mas é boa. Ué, não tinha isso aqui antes nos anões. Mentor? Onde? Na árvore de habilidade do senhor anão. Compartilhará 15% da experiência adquirida com todos os outros senhores ativos e aumenta a experiência que ele ganha em 20% para herói no exército. Não lembro de ter isso aqui. De qual senhor? Senhor, qualquer de exército que você tenha. Tem que ser o único. Não, não tinha mesmo. Bom isso aí. Nossa, que roubado isso daqui. Ah, faz sentido pros anões. Sim. Ok, acho que depois de grandes batalhas como essas que foi agora, eu acabei minha... Acabou, Zan, posso jogar aqui agora? Pode. Enquanto você vai jogando, eu vou fundindo o item. Cara, olha esse cara aqui. Ah, posso nem fundir item, pai. Cadê? O quê? Ah, famosas facções de ordem. Daqui dois turnos já ataca. Eu consigo enviar um aviso à facção violadora para que deixe seu território imediatamente. Caso não saiam até duas rodadas, você poderá declarar guerra. Isso aí eu não confio não, né? A ideia é boa, mas... Dá pra contar em uma mão quantas vezes funcionou isso comigo. É, Zé, agora você faz fronteira com o Kugaf. Pois é, né? Faz parte. Cara, eu vou tentar fazer esse bagulho aqui. Envia um aviso, hein? É, se não funcionar, ele só vai declarar guerra em você imediatamente. Te cuida, malandro. Quando você for passar o turno, você me avisa que eu tô fundindo o item aqui. Tá, você tá fundindo ou você tá... Fundido. É porque eu tenho um monte de forja aqui também. Não, não é nem da forja que eu tô falando, é lá do equipamento. Inclusive, acabei de fazer mais um priest. Esses priests são essenciais, Zang. No caso, como a gente tá jogando, no caso, como a gente tá jogando de anões, aquela frase "a fé move montanhas" encaixa muito bem, né? Sim. Guarda rancores. Tinha um cara aqui que não tinha o priest ainda. Só de pajem de matador que eu fundi aqui, não é brincadeira não. Muito pajem. Cara, eu acho que eu não tenho muito item pra fundir não, velho. Mas você pode fundir os auxiliares também, viu? Verdade. Você tem repetido. E você deve ter um monte. Auxiliar sim, mas item não. É quando você funde auxiliar, tem chance de vir equipamento depois. Aí você funde auxiliar, depois vai pro equipamento. Dá pra fugir de dois em dois só? É. Ganhei um totem do crânio, legal. Não sabia que dava pra fazer isso aqui. Quer dizer, não lembrava. Nossa, tem uma porrada de gente aqui, Zen. É, então. É só que eu vou fazer até... salvar. Nossa, isso aqui vai ser se essencial. Se tiver que fazer aquela batalha de novo, eu tô no negócio. Nossa, muito item, tá doido. Tá, isso daqui eu não gosto de usar. Tá, isso daqui dá pra usar, mas esse da guilda é legal. Pedra Cerne de Ateolore, hein? Tá bom.
Puta que vai pro saco. Peguei um chicote, ui. Ai. Nossa, agora eu tava sem itens, Zang. Estou cheio de itens. Sabe o que isso significa? Que você vai fundir item agora? Não, que eu vou colocar itens nos caras. Isso vai provavelmente demorar um pouco. Ninguém pai, eu tô fundindo item aqui ainda. O cara daqui já causa pavor, né? Tá, item encantado, tem umas coisas meio paia. O som da resistência não pode ser mal, né? Vamos começar com os ogros aqui, esses caras aqui. Ferreiro Rúnico, por exemplo. Vamos primeiro pros senhores, né? Armadura. Cara, esse de sangue, isso aí tem da Isabela, né? Talismã. Isso é bom. Resistência global, resistência física. Você que vai levar seu herói matador pra matar o Kulgaf? Eu vou nada, João. Meus heróis matadores tá tudo indo pro deserto do caos lá em cima, velho. Meus três exércitos. Talvez eu faça outro só pra isso. Eu só queria mesmo matar o Helmagort, ele tava me incomodando mais. Tá, não é bom pra ele. Uma armadurinha. Picareta do Prospector é bom, mas não vou usar nele. Essa força da arma aqui a gente não vai usar muito, mas... E tem encantado, runa de personagem, chifre. Tá, esse cara daqui não causa pavor, mas ele não vai pra linha de frente, então vamos lá. Você, talvez um talismã pra você vai ser uma boa, mas eu não tenho talismã. Terminei o set do Rakart. Do nada. Chicote da agonia e armadura bestial de cara de carne. Muito bom. Ah, vou colocar este aqui. Você. Curtiu, é bom. Vou colocar pra um dos matadores. Aqui. Você é um ferreiro único, causar pavor. Tá, ferreiro único não. O senhor das zonas também não. Você também não. Cara, pior que eu não tenho. Eu tenho umas coisas, mas eu não tenho umas coisas muito boas pra colocar, sabe? Uhum. Vamos ver se alguém não tem arma. Arma todo mundo tem, essas armas são pai. Vamos fundir todas essas armas. It is agreed. Tá, ganhei umas armas boas aqui. Você também tá fundindo aí? Agora eu tô equipando. Tá, vamos colocar aqui, aqui. Você é ferreiro único não. Lâmina corrosiva interessante, ataque de veneno. Tá, vamos colocar isso daqui neste cara, ataque de fogo. E aí, Mirko, beleza? Como é que você tá? Eu não vou usar essa arma daqui que eu não gostei muito. Chifre da mantícula. Meu Deus, eu fiz muito item, me arrependi. É muita notificação. Ô louco, valeu pelo sub, Mirkonzinho. Diga, esse jogo é bom? Não. É muito bom, Mirko, vale a pena, cara. Se você curte esse jogo de gerenciamento com guerra, vale muito a pena. Tá, causar pavor pra esses caras não é tão bom, né? O Senhor das Runas talvez seja interessante. Tá, eu precisava... Isso daqui eu não gosto de usar. Mas pra resolução automática isso aqui conta demais, cara.
Steam, Origin, Epic. Cara, eu acho que tem em todas as plataformas. Tem. Tem, né? Esse jogo é muito ruim, tanto que o Zang tem totalizando mais de 50 campanhas. Calúnias. A gente tá fazendo uma campanha de dominação global, Mirko. Se você quiser dar uma olhadinha no YouTube, tem lá o comecinho do jogo e tal. É da hora, cara. É legal, gente. Eu comecei nesse território aqui, ó. Karakzorn, tá vendo? Acho que você tá sendo cobrado aqui, Heorin. Zen, fala pro Heorin quando que ele vai acabar com a campanha dos gladiadores. Ih, rapaz. João, quando ela acabar por si só, cara. Faz sentido? Essa foi a resposta mais advogada que você poderia dar. Eu estudei pra isso, cara. Estou pronto, Zang. Calma aí, só que põe umas runas aqui. Pode ficar tranquilo que eu vou falando aqui, ó. Aí nós saímos daqui e eu tô de aliado com esse outro anão aqui, né? Que é o Zang. Ele começou nesta cidade daqui, ó. Karak aqui, ó. Ele começou aqui, eu comecei lá embaixo. Então aqui em cima você consegue ver, ó. Tudo que é branco é meu, tudo que é azul é dele. Pronto. E a gente tá fazendo dominação global. E o mundo é grande, cara, normalmente não. Já equipei coisa pra caralho aqui, meu Deus do céu. Foi uns 10 minutos só de fundir, equipar, nossa. Zen, nós estamos jogando há 44 minutos e deu um turno. É que é bom, pô. Sim. Acho que são os meus heróis que estão andando. Vou te fazer uma pergunta, Zang. Por um acaso você salvou antes de passar o turno? Sim. Boa. Assim, ele salva assim que a gente clica no passar turno, na verdade. Mas eu salvei depois da batalha. Pois não, agora, Mirko, a gente tá passando o turno, né? Então, todas essas coisas que estão passando aqui em cima, ó, as províncias do oeste e tudo mais, são outras facções que estão jogando, só que são tudo bot. E tinha 250, é bom lembrar. É. Tinha 250, a gente tem 81 agora. Não me ataca. Ah, nossa, Zang do céu. Lá vai. As aventuras de Heorin e o deserto. Cara, pior que os caras vieram com 3 exércitos brabo, hein? Eu acho que todo episódio eu escutei essa frase, velho. Tá, peraí que eu tenho um negócio. Totem da víbora peçonhenta. Possibilita ataques de veneno e força do projétil pra unidade designada. Cara, vou meter isso aqui nos estrondeiros. E eu vou... Eu acho que eu vou recuar, hein? Porque aqui não vai dar, não. Que desgraça, cara. Deixa eu só vai recuar aqui, porque vai que, né, Zang? Ai. Recuei. É, pegaram a cidade agora. E você tá junto à cidade? Não. Glória. Foda-se vocês, camponeses, estou indo embora. Eu não aguento mais esses mortos-vivos, Zang. Eu não aguento mais. Cara, eu tô em guerra com eles, eu acho que desde o turno 40, cara. Que porra que esses caras estão me atacando aqui? Machado quebrado? Ah, caravana. É o Helma, né? É. Ah, depois do automático? Milagre? É. O cara foi só com... Só dar uma respiradinha ali. Nossa, cada passagem de turno é uma cravada diferente nesse jogo aqui. É que tá sincronizando, né, velho? Você sempre tá numa sua facções à frente da minha. Sim. Eu quero ver como é que eu vou repor nessa terra do caos, que agora que eu tenho os matadores, porque é tudo inadequado. Né? Mas eu tenho que desvastar tudo isso aqui. O Sinho tá com peste, o Sinho só se enxerga. Aí é foda. Cara, eu tenho que ajustar esse exército do Sinho, cara. Você acha? Meu Deus, cara, esse cara aqui tá muito ruim, velho. Então, talvez até reponha aí, porque eu tô com os matadores lá, né, eles aumentam a reposição do exército. Então, eu acho que cara, eu que vou meter o pé desse lugar aqui, vou deixar você com o grudinho ali. Quanto tempo fica com a peste?
2 turnos. Cara, o pior é que pra eu sair daqui eu vou ter que passar por uma grita ou recuar pra lá. Nossa, eu vou te passar muita pestes aí. Por que você vai querer fazer isso comigo, cara? Porque eu tenho que sair dessas terras malditas. É o negócio de uma esfera, se ela tiver qualquer coisa construída. Há uma pequena chance de uma peste se alastrar no início de cada turno. Ela não afetará a unidade de uma esfera, guerreiros do caos, maiores com o verbo. É a pedra do rebanho. Lord of Clan Borgrim, casting the runes. Tá. Vou pular aí também pra ajudar. Então eu vou ficar aqui. Meu Deus. Acho que eu vou perder esse exército aqui ainda, hein? É, Magritte você consegue pegar. Consigo. Agora que fere só isso aí, velho. Mas eu não consigo pegar porque tem o campo sangrento, tem a pedra do rebanho ali. Ué, tem isso. Cadê a pedra? Não tá mais aqui? Tá como ruína pra você? Não, não tá como ruína. Não, mas peraí. Tá marcado ali o campo sangrento. Pois então. Se você devastar, vai ficar com esse negocinho vermelho aqui, ó. Mas como ainda tem a cidade em pé, ele aparece só que tá no campo sangrento. Tá, não vale a pena bater aqui então. É, como não é ruína, você consegue até colonizar, porque tem cidade. Mas, tipo, se você olhar o Campo Sangrento Violados ali, ele só fala que não é possível colonizar ruínas, mas a cidade você consegue, se tiver alguma na região. Vamos ver qual que é dessa bagaça. Nossa, o Malakai morre se eu for no automático. Deixa eu voar rapidinho, velho. Vamos bater neles. Que raiva, velho. Simplesmente Warhammer. É, você reclamando que os caras pegou, você pegou peste, ó. Os cadáveres pegando peste aí, velho. Poderia ser tá pior, fácil, né? Pra ninguém, velho. Nem na morte os caras têm paz, velho. Os anjos estão invadindo o exército do caos para derrotá-la. Se substituíram, assim começaram o Age of Sigmar dos Anões. Meu Deus, velho. É, basicamente é isso. Ah, senhor amado. Tá, vou te dar o... Eu vou com o Gokra aqui. Vou dar o Malakai e este cara. Uma catapulta e dois desse. Porque o resto, Zang. Tem uns caras aqui que estão meio que morrendo, mas não tem como não ir, né? Tem que ir. Eu nem vou avançar o Malakai, vai ficar de boa tirando aqui. Zang, eu te dei... Isso daí foi um teste, você sabe disso, né? Sim. Foi um teste. O meu teste voa e tem um alcance de 506, então... Olha que se fosse eu, Zang... Você ia mandar ele pra bater no melee. Sempre. Cara, não tem segredo, só ir pra cima, pegar por aqui e ser feliz, né? Isso. Então bora. I am the ranking lord. That'll do. Nossa. Calangos aceitadores. Aí tá gerando esse coque ótimo. Junior, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Eu sairia daí se fosse vocês, guerreiro de cara. Acho que o Júlio já tomou. O cara que tá tarado ali. Agora foi, agora foi, agora foi. Range fast! Get moving!
Cara, o Gotrek vai muito malucão pra cima, né, cara? Maravilhoso. Warriors. Ô, Mirkon, tá aí ainda? Olha isso daqui, a gente invadindo a cidade dos caras. Por um momento eu acreditei em dirigir. Boa, acertou, hein? Acertei. Ah, não com esqueleto? Cara, você não viu a luta que a gente ficou ali meia hora batendo essas porra de esqueleto? Na verdade, não era esqueleto, né? É. Eram mortos-vivos. Ué. É. É que você entendeu, é que mesmo não tendo diferença, tem diferença, né? É. Ele tá tentando acertar o dirigível? Não. Tem alcance. Goldcrack! Shabit lá atrás, eu acho, hein? Logo menos. Uma carruagem ali. Calango. O que que você falou logo menos que eu não entendi? O Shabit. Onde? O Shabit. Ele vai invocar lá na catapulta, provavelmente. Sim. Os 50 mil ou mais episódios da nova campanha de Battle Brothers. É complicado isso de 50 minutos ou mais, sabe? Porque às vezes a gente não consegue jogar tanto ou quebra. Já é complicado você fazer uma campanha com 50 minutos. Muita gente não assiste, Cleitão. Dá pra tentar fazer alguma coisa, mas é muito difícil. Nothing can stop us. Mais um pouquinho dirigível. Agora vai. Pra ver se eles atualizaram o dirigível, agora que eu percebi. Ele tá atirando de lado agora o canhão de fogo também. Errou todas. Não tem unidade ali onde ele tá atirando, tudo bem. É, pra Battle Brothers é um pouco aceitável sim, mas o Shabit aqui dentro. Diga. Eu vou colocar o Shabit aqui dentro. Pega da gente aqui. Ingênio. Nossa. Tá, próximo. Vai lá e já volto, beleza. Got. Move now. Tec, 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 tec.
GoPro. Go perk! Uma paulada do Gotrek nesse cara deu 500 de dano. Jogar uma flash. Cadê você, senhor? Marquei ele pra você onde ele tá. Arrebentou a vida do a cara. Flare. Essas barricadas enchem o saco, hein? Só porque eu falei, ele tá construindo mais uma ali, ó. Ainda bem que o pai tem carta de dirigível aqui, né? Você tirou a carta onde? Tirei, tirei. Aqui na esquina, aqui. Caramba, velho. Malakai foi habilidade que tirou tudo? Não, é o tiro normal, velho. Caramba. Só que antes não tava disparando nos canhões laterais sem ser pela habilidade. Agora tá. E ele atira em movimento. Pouco roubado, né? Como deveria ser. E aí, Frit, melhor auto-resolve foi aquele meme que o Tarif fez lá, que ele foi resolver a primeira batalha de campanha da Miao Ink, que ela começa com um balão. Aí ela enfrenta um exército só de piqueiro e o balão morre no exército automático. Nossa, sério? Aí ele fez um meme dos caras assim na batalha, né? Aí os piqueiros, olha lá o balão! Aí, nossa, como é que a gente ia matar isso? Aí começa a subir um piqueiro em cima do outro e dá um tum! Que é o único sentido que não tem como os caras acertar o balão. Aí é sacanagem. Ó, vou tentar fazer um recrutamento aliado aqui. Ih, cara, não consigo porque já tem muito nesse exército. Olha lá, finalmente botando ordem, né? Acabou a mamata. Tá, mas é que tem guerreiro anão Zang aqui ainda. Tá, isso daqui deixa. Tá, vou tentar recrutar aqui gente um pouquinho melhor, né? Tipo quebra-ferro. O que você acha? É bom, né? Só um pouquinho melhor, só um pouquinho. Tá crescendo muito. O Torque tá viajando, né? Tá na terra de... Tá longe. Eu tava achando que era por causa de mod, mas aparentemente eles realmente retrabalharam os retratos do senhor na hora que você vai recrutar. Porque tá gigante, velho. Tá estranho. Malakif derruba ele fácil, dirigível? Ah, cara, não sei, hein. Eu acho que consegue derrubar fácil, sim, porque ele chega rápido, né? Aí meio que inutiliza o ataque à distância do dirigível. Tô até ia ficar aqui pra defender desses demônios, mas eu lembrei que não tem mais batalha de cidade sem mod, então acho que eu não vou ficar aqui. Zang, eu ameacei os caras, sabe o que eles fizeram? Acamparam. Na sua cara. Na minha cara. Como você Como sente sobre isso? Como ousas me desafiar? Sabe o que isso demanda? Um senhor lendário. Senhor lendário não, um novo senhor. Pô, mudaram mesmo, ficou bem melhor pra recrutar, hein? Eu achei meio grande os rostos. Eu achei da hora porque, tipo, aqui ó, Senhor das Runas. Você deve conseguir ver mais ou menos o que o cara faz de acordo com a. De acordo com, tipo, a vestimenta dele ali, ó. Tá, acho que a vestimenta não tem nada a ver, na real. Será? Drone Bearers, let's march.
Tá, vamos recrutar aqui. Ferronetes. Yes. Tira essa bagaça. Ah, deixei. My anger burns. Dúvida. Você tá com um sacerdote, meu querido? Não tá. Mas também não dá pra fazer. A menos que eu recicle alguma coisa. Cara, eu tô com muito receio de que aqui em cima... Ih, o Helmon vazou lá pra cima, cara. Abandonou essa cidade aqui. Que bom. Sabe o que isso significa? Você vai bater nele? Que eu vou atacar ela, né? Eu vou atacar ela com esse cara daqui. Eu vou fazer umas ordens de ataque aqui, tá, Zang? Ok. Tá, vamos... rodear. Zang, você sabe quais são os senhores lendários de Kislev que ainda não estão no jogo? Não. Eu só conheci a Katarina e o Boris. O Constout foi inventado pra esse jogo. Morram, criaturas, morram, morram. Heori não satisfeito de brigar com mortos-vivos na esquerda, veio brigar com mortos-vivos na direita. Eu tô lascado, Zang. Turinga. Próximo turno a gente chega aí. O Constout não existia, Maggie. Emir, aí quando você luta com teus personagens, eles ganham um level e você abre essa árvore de habilidades aqui, ó, tá vendo? Aí você consegue meio que fazer ele ser mais especializado, por exemplo, no exército ou nele próprio. É bem legal. The Axe Thirst for War. Aí tem vários tipos de guerreiros, de senhores, né? Tem uns caras que são mais focados em porrada, outros são magos. Tá o Thor que tá lá embaixo, o Sinho tá aqui. Olé! Tô longe com esse daqui, viu? Ready! Ah, de boa, tá dando pra repor aqui, ó. Nossa, vou embora com esses dois. Só vamos dar ali. So be it. Tá. So be it. I answer to clan and hold. Estamos levando reforços para o norte. Que norte? Quer dizer, oeste. Ah, tá. Into war. Desculpa. Tiver, onde está meu matador? Cara, o cara vai... Meu Deus! Tá tudo bem com ele lá, Zang? Tá tudo ótimo. Ele tá fazendo o que ele foi... feito pra fazer, né? Então, o nome do cara é o Imortal, né, velho? Tá botando na minha prova. Tá, eu tenho um sério, sério, sério problema aqui, Zang. E a novidade? Tá, esse exército aqui não tem nada nele. Tá, o problema é que são três exércitos que tem algumas coisas neles, né? Cara, como é que eu luto contra isso? Olha isso aqui, Matos. Zang. Olha a fileirinha que os caras estão fazendo aqui. Como é que tá na diplomacia? Cadê? Cara, que vontade de enfiar esse maluco, só que esse cara é level 1, velho. Tá vendo isso? Cara, sinceramente, com esse exército que você tá... Pera, são canhões, eu tenho canhões, ferronetes, eu tenho um ferreiro único, tem magia então. Depende. Ele é level 6. Conseguir usar seu ferronete. Se Oi? Conseguir usar o ferronete é ótimo. Fazer um pacto de não agressão com esses caras aí, Ryan. Só porque você gosta muito deles. Tá, o pior é o segundo exército, tô te ignorando. O segundo exército é o mais complicado. Eu tava pegando dinheiro na diplomacia das pessoas aqui. Cara, será que dá pra ir pra cima deles, Zang? Olha... Só subiu uma vez, né? É normal ter 5... Eita! Sim, não é normal, na verdade.
Tem o quê? Ah, é o Cleitão, relaxa. Tô tudo sob controle aqui. Nossa, eu peguei 5 mil por pacto de agressão. O cara tá te pagando? Eu botei na diplomacia aqui, sugeri o preço e deu 5 mil. Por que que esse ferreiro único tem um level apenas? O Helma tá louquinho pra pedir paz pra mim. Você tá querendo muito me trair, né, Zang? E essa galera da seita de Sigma aí? Você, não... você tava batendo nele, não tava? Eu não consigo lidar com os mortos. Cara, eu tô há muito tempo lutando aqui, Zang. É porque eu tô em guerra com eles, Zang. Eu não tô em guerra com eles porque a minha ideia era depois de terminar Tlaco aqui embaixo, subir com esses dois exércitos e pegar a seita de Sigma. É, eu vou montar uma galera pra te ajudar aí de novo. Não, acho que agora eu... Cara, eu vou atacar esse cara aqui. Vai. Só se vive uma vez, né, Zang? Pega o salvo antes. Tá. Eu vou... Você salva aí ou eu salvo aqui? Eu salvo. Faz um exército só de canhão que é sucesso. Uhum. Ataca o que tá em marcha e acabou-se. Sim. De preferência o que tem menos. Eu vou atacar o que tem o da frente aqui, o Herek. Tem 15, 16, 15. Hetekor. Vamos lá. Atacar, hombres! Deixa eu ver se eu não consigo recrutar algum regimento normado aqui rapidão. Ah, aqui o cara tá level 1, né? Realmente. Vai dar boa, né? Zang, confia. Fudeu. Vitória acirrada, hein? No automático ainda. Cara, eu não perco nada, Zang. Não, tá errado isso, cara. É, o que que eles têm aí? Eu não consigo ver o exército. Eles têm só guerreiro esqueleto num. No segundo, eles têm um monte de guerreiro esqueleto. Tem guarda da tumba e algumas carruagens. E o terceiro é só guerreiro esqueleto mesmo. Cada barba longa mata uns dois desse. Quebra-ferro mata uns 3 a 4. Ferro-noite mata um monte. Então vamos mudar, né? Salva e resolve. Cara, eu vou na batalha automática, na real. Sim, então. Mas já subiu de 3 stack. Sim. Mas perdeu Meu Deus, aí. Esse cara vai pegar 200 nível. Você perdeu, acho que um barba longa. Tava com 20, não tava? Aham. 5 levels ele pegou. Cara, esse cara daqui, ele tomou um... Um boost de XP. Yes. One rag. Meu Jorel, 5 níveis do nada, cara. Qual a lore do Cold Stout? Basicamente ele é o que ele é no jogo, João. É um cara que serve a ortodoxia e não é muito fã da corte gélida, embora ele use a corte gélida no jogo, não faz sentido nenhum. Mas é isso. What? Ele só foi criado pra servir de oposição a Katarin. Nossa, eu fiz uma besteira aqui, eu coloquei um Senhor das Runas junto com um Ferreiro Rúnico. É besteira. Qual a lógica? Dobro de runas. Tá, meu amigo, vem pra cá descansar um pouco que você já fez muita coisa, hein? Vou trazer um regimento renomado pra ele. Matador aqui pra tancar. Não consigo recuperar, consigo reparar. Tá, uma hora eu consigo. Cara, eu acho que eu vou vir e vou bater em Sedemburgo, hein? Vou aproveitar esses dois exércitos estão subindo aqui. Nossa, eu tenho um exército só de matador, cara. Mas os exércitos são... Oi? Se for o Senhor Matador, é extremamente viável. Cara, olha esse meu exército daqui, Zang. O do Skali. Vamos ver. Skali. Eu esperava esse exército no Sinho. Mas o Sinho sempre abandonado, como é. Uhum. Cara, enche de Herói Matador, véio, pra eles ganharem XP. Véio. O máximo que você puder recrutar, recrute. Porque eles são bons, né?
Ah, aparentemente eles atualizaram o medidor do rancor em cima, viu? Não tá mais progredindo tão rápido quanto tava antes. Sim. Isso teve nesse patch agora. Putrefantes de Nurgle. Kul'gath, the Plague Father. Miauing. Foi dela que eu peguei 5 mil por um pacto de agressão. Ela tá me oferecendo 190, hein. É que o resto veio pra mim, né? Ela é força 2, cara. Eu recusei. Eu sou força 1. Eu sou força 3. Juntos nós somos top 3. Ah, não, cara. Zay, Praga não tem uma torre do gelo, ou seja, da corte gélida, não é? Não, a corte gélida fica em level. Cara, esses caras estão me atacando com os exércitos aí, que eu não tô entendendo, cara. Brotou da onde agora aí? O Arkhan? Ah, cara, sei lá quem que é esse maluco. Rei Simudes. Simudes daqui, cara. Então, né, Junior? Fui enganado também, velho. Aniversário de 25 anos de rei, teve evento de aniversário e não teve promoção. E é bem triste. Perdemos o olho da pantera. Nossa, tá pedindo. É, pedindo paz, 900. Ah, vou aceitar. Eu vou bater neles, mesmo? Eu acho. Vai bater mesmo? Vou. Então, beleza. Ah, agora o meu cara aqui deu uma porrada nos caras e deu uma aliviada. Daqui 10 turnos, eu não aguento mais esses caras. Não duvido. Eu também não. Só achar onde tá o restante desse Azhag aí, velho. Já peguei tudo que ele tinha aqui e ainda tá vivo. E aí, Rime? Como é que está a senhora? Acho que faltam umas 340 lives pra dominar todo o mapa. Por aí? Cara, eu ainda acho que o jogo vai crashar antes. Também. Se fosse invasão dos Tomb Kings e não dos Orcs, o Harry teria um infarto. Ah, é verdade. Dessa você fugiu, velho. Se eu tô hidratado... meu sobrenome é hidratação. E o meu nome é Falta D. Adeus. Ah, foi boa também, cara. Menores canos, serei para buscá-los aqui. Não foi boa, foi boa, mas... pô. Eu estou de visita aqui em Magritta, tá? Zen, você falou pra eu recrutar heróis, matadores? Sim. Olha isso. É isso aí, cara. Agora ele coloca tudo num exército só e vai caçar monstros. Ué, o Kul'gath desistiu de me atacar? Compreensível. Sou obrigado a falar que a reposição aqui tá uma porra. Exatamente, Cleitão. É por aí mesmo. Senhores que não se moveram. Sento só. O Torque também. O Torque ainda tem minerador de explosivo, cara, só pra você ter noção. Ah, mas ele bufa ele, né? Coringa, finalmente chegamos na Montanha do Sábio. Ready. Uma grande muralha. É que também tem outra coisa, né? O exército Torque, ele já é forte por ele mesmo, né? Entendeu?
Tipo, não tem que se preocupar muito de ter um exército muito forte com ele. Porque ele já é forte. Também. Inclusive, falta algum item pra você pegar aí? Falta, né? Cara, falta... um item que está com esses caras que eles não quiseram aliança comigo até agora. É. Vai ter uma batalha aqui, hein? O Azai tá do lado do mundo aqui, confederou com os orcs. Então vamos, aqui. pode ir. O cara confederou com os orcs que estão do outro lado do mundo, eu não sei nem como que ele tem visão disso aqui. A única coisa que eu quero é o extermínio dos elfos do pau, todos queremos. Que isso, cara. É muito pau-fobia, né? Já volto rapidão para o banheiro. Cara, faz o seguinte, vai lá no banheiro lá. Quer que eu mande lembranças? Não. Tenho até medo de lembrança vai mandar no banheiro. Já vou. Tolete, toma aí o tolete. Tá, tô de força vindo aqui. Esse reforço tá bem bostinha, velho. Como é 3 catapultas? Mas seria bom eliminar elas logo. Deixar aqui, não vai prestar. Então vou fazer o seguinte, eu vou deixar essa galera aqui na torre aqui. Deixa eu passar a galera aí. Tem uns caras pelas costinhas aqui. Sim, eu espero chegar e bater nele e depois a gente vai. Uhum. Só deixar os canhões destruindo as torres que estão ali na frente. A gente vai atacar para esse portão aqui, então tem que destruir essas duas torres aqui. Selecting target! Kill the old splitters! The clans unite! Long beards! Ô, mouse, me ajuda aí, pô. Organ Donor! Vengeance! For the Karazhan Corps! Let's start shooting! Darrowcopter! Preparing bombing run! Esse canhão tá um pouco mais perto. Quero deixar a artilharia mais pra direita aqui, não? Ah, que é que tem. Ah, não é torre ali, não, tá de boa. Tem um Fionnite, tem aqui um. Pronto. Sim. Fogo no buraco. Nossa senhora. Acabou sua torre. Dá pra até deixar disparando aqui, né? Dá. Nossa, bagulho. Nossa. Pra ninguém querer pela escada depois, já vou quebrar ali, ó. Vou quebrar aqui também, ó. Toma aí, catapulta lá atrás, ó. Tu. Disappointed. Move off for the Karazhan Corps. Você consegue destruir esse negócio aqui? Que negócio? É, eu tô tirando lá, velho, mas não tá muito dando muito dano não. Acho melhor mandar o girocóptero lá, rapidinho. Porque ele tá arrebentando. Passa o girocóptero pra lá pegar ele rapidinho.
Pode ser. Take to the air! Gyrocopter! Gloves! Ready axes! Charge! 15 segundos lá atrás, hein? If we get close, let's in! Nothing can stop us! Reforços da superfície. Chega. Os caras chegaram chegando aqui. E chegou chegando, chegando eles. Rachel! Killers! For the Karazhanko! Anu! Gyrocopter! Won't be it! Come on! Vamos aqui. Iron Drakes! The Loons below! For the Killers Anchor! Perdeu sua campanha pra Orc? Você viu o que rolou contigo lá nos Campeões do Sul? Tá, tira o girocóptero lá. Não, ainda não correu de vez não. Mais um pouquinho lá. Os caras estão macetando meu general aqui. Complete! Tá, agora tá todo lixo de veio. Organ Gunner! Let's move! Sim, você faleceu. Fazer o porteiro rapidinho enquanto esse tropa tá andando aí, peraí. Por que não dispara, desgraça? Dispara nos caras ali, ó. Só atira, velho. Só atira, mano. Aí. Toma. Voltei. Junior, foi o último sim, velho, episódio 3 de Overlord dessa temporada. Acaba no musical lá. Ah, você falou que você perdeu tua campanha no. Aqui no. No Warhammer. Nossa! Você não viu isso que aconteceu agora, né? Eu vi aqui, né? Caraca, isso é muito bonito. Understood, Lord. Thunderers, go! Show us the target. Os trolls estão sofrendo. Estou sendo atacado por voodoo. Um pouco roubado esse Zeppelin aí, né? Pô, é uma unidade level 5 e nele. E é de urgente pra caralho, você não pode falar que não, né? Será que eu consigo fazer de novo minha proeza? Aqui agora. Vamos ver. Dessa vez com a câmera bonitinha. Ah!
Conseguiu? Muito bom, velho. Simplesmente Warhammer. The clans unite! Kazoo! Range fire! Range bust! Organ Goner! Ready to aim! Charge! Now! Mas ele não quebrou a muralha em um tiro aí não, viu, né? A muralha tava com 1.000 de vida já. Senão realmente tira 6.000 de vida em um tiro. Vem com o nosso chão que pode tirar. Se lascando aqui. Pra gente. De ladinho já, certinho. Os orcs eles vindo motivados, motivadíssimos. Seria uma pena se tivesse um dirigível com bomba ainda até eles. Ele tá desistindo, só que eu falei, pô. Boa. Ah, não, agora eu vou explodir vocês. Ah, não vai, né? É, então, não vou alcançar nem se eu quisesse, eu acho. Ou será que vou? Se alcançar vai ser boa, hein? Vou pegar um, pegar um ali, ó. Sozinho ali, ó. Ah, eu ainda. Tá bom. Tá bom, pô. Gringor chegou com 3 exércitos full. Balão de Katai. Essa bandeira é realmente, né? Ele voa. Eu tava esperando essa. Coringou foda. For the wisdom of Valeia. Cara, que vrag. Eu não tenho mod de unidade nova pro Império, Nélio, nessa coletânea que eu tô usando aqui. E eu não achei nenhum legal pra colocar também na que eu uso nas campanhas solos. Ó, Zang, ele tá dando a volta aqui, ó. É o Hellman? Uhum. Ele vai dar uma volta ali pra te pegar na torre de scrap ali. Sim. The axe thirsts for war. The axe thirsts for war. Ele aqui, ó. Time for a reckoning. Aí. Mate o Harry. Eu não alcanço ele, eu vou tentar fazer uma emboscada, sei lá. Aqui tem marteladores. Tá, consegui aqui ainda não. For the wisdom of the land. Summon me if you dare by the crutch. Isso aí é pra rocha do garganteador. E explodiu. Foi. Vitória pica. Acho que tá pra resolver, não tem ninguém perto, ameaçador. Vitória, não sei, foi. Ah, nem foi tão pica assim. The axe thirsts for war.
Você, vamos buffar esse daqui. One rag. Durinho, o imortal. Achei essa do Arca. Arqueo. Arca é coisa do Hellion. Não fale esse nome aqui, cara. One rag. Não aguento mais. Yes, let's move. Acabei de fazer, sabe o que, Zang? O quê? Mais um priest. A religião tá que é uma beleza aí no seu governo, né? Sim. É um foco, né, do governo. Watch. Tá, você. Senhor das Runas. Mais um priest aqui. Itens mágicos. Não vale a pena nenhum desses. Nossa, tem um monte de bandeira que eu coloquei aqui que eu nem sei o que que faz, cara. Uma coisa que eu não quero. Yes, got them. Yes. Pô, finalmente tá chegando meus heróis. Né? Yes, let's move. So be it. Vocês vão mandar pra cá. Move! I answer to clan and hold. Let us begin. Let us be about this. For the wisdom of Valeia. For the wisdom of Valeia. Throw banners! Let's march! Okay, estou pronto. Cara, eu tô vendo aqui que tem umas runas muito boas, velho. Tem, pô. Tem uma que dá 50 de armadura, perfeito pro herói matador. Então, eu tô justamente procurando aqui. É que o Gokler que tem muita coisa. Mas, ó. Força de arma, ó. Bandeira de Prague. Estágio 1 da defesa corpo a corpo. Estágio 3, 12% de defesa corpo a corpo. Tá, eu vou colocar essa bandeira nesse cara aqui. Ah, ele só vai... Tá, depois eu coloco ele em algum exército. Você que tem uma campanha da Nation dos Guerreiros do Caos? A unidade aqui, você tá falando? Xixi. Só um objeto só, pô, esse exército tá fraquinho. Cara, meus exércitos estão tudo meio capenga, Zang. É só uma pena que você perdeu o seu senhor matador, porque ele podia estar passando o rodo nesses mortos-vivos aí. Podia. Pior que eu podia mesmo. Que ele podia mesmo. Quero muito ver essa batalha aí. Qual batalha? Do Durin contra o exército do Arkham ali? Ah, não tá emboscado não, porque senão eu vou tomar atrição. Aí eu tô acampado. Então, tem um amiguinho seu que quer fazer amizade comigo aqui. Nem a pausa, hein? Ele tá lá em cima, velho, uma grita. Ele tá longe, cara. Eu não aguento mais. Bom, o nome dele é indefectível, né? Não importa os meios, tem que ter que fugir. Eu não peguei o Hellman. Tá, o Arca não quis me atacar.
Soldados viram um monte de matador correndo atrás de tropa do caos. Ah, vai ter muito isso aqui ainda, gente. Fica tranquilo. Acabei de entrar nos desertos. Tô com 3 exércitos de matador lá em cima. Cara, Katai tá aqui, ó. Uhum. Esse cara ele começa perto das montanhas. Acho que ele tá em guerra com o Grisus. É. Retake the realm. Olá, Thor Hall está perdido. Sai daqui imediatamente. Nossa, eu perdi nada na resolução automática. Que isso? Nada onde? Na resolução automática que eu fiz agora aqui. Aqui pra morrer mais gente. Ready? Ready? É, o mestre engenheiro também tem um mentor. Eu compartilho a XP com os outros engenheiros. É uma boa, né? Uhum. Malakite vê isso também. Então, eu alcanço a pedra do rebanho ali, eu acho, hein? Cara, o exército sim tá estourado, tá sem nada ali. De... Deixa eu ver como é que ele tá ali, peraí. Ah, ele tá recuperando ainda, né? Então, vou esperar mais um pouquinho. Aí eu tô a ponto de bala, se precisar. Wisdom of Valeria. Krink. Summon me if you dare. Você, eu vou pegar um desse matador aqui. Tá, vamos tirar o que daqui? Quando dominar todo o exército do caos, qual vai ser o seu próximo passo? Ir para outro lugar, velho. Dominação mundial, cara. O próximo passo é sempre para cima, para algum canto. É, sempre para cima de alguém. Tá, esses caras daqui. Um para cá. Um para cá e um para cá. Falou, Yift, boa noite. Ah, vai ter pancadaria franca aqui, eu acho, hein? Franca, franca? Vamos ver, vocês não correram. Não correram. Essa aqui eu acho que eu vou lutar, só pela diversão. Pera aí. Vamos lá. Vamos lá. Muito difícil a estratégia desse exército aqui, tá? É, olha, somos matadores, nosso objetivo de vida é morrer em batalha. Não, é matar em batalha, você acabou de falar isso. Então, enquanto você está tentando morrer, você mata. É por isso que ele sobe de nível. Eu vou te passar uma galera aqui, hein. Deixa eu ver quanto que eu passei. 4, 5. Dá pra passar mais um desses. Deixa que eu pego o lado direito, porque o senhor dele tá aqui. O herói não tá tão forte pra brigar com ele. Entendi. For the ancestors! Slayers! Bom, quer que eu passe o plano? Só pra fechar aí, alinhar os pontos? Vai, passa o plano rapidinho. Cara, o plano é o seguinte, a gente vai fazer assim, ó, vai pegar essa galera aqui, tá? E a gente vai fazer isso aqui, ó. Beleza? Deu pra entender? Ah, entendi. Mata eles e volta pra lá. Aqui, ó. Zang, por que que a gente não faz o seguinte, então? Cadê o negócio? Lá em cima, ali a canetinha. Aqui, ó. A gente pode fazer aqui. Enquanto eu faço isso daqui, esse meu exército aqui faz assim também. Tá. E esse daqui, ele vem e faz assim. Tá. Enquanto isso, você faz assim. Pode ser.
Eu só corrigiria essa parte que você fez agora, ao invés de fazer assim, fazer assim. Tá, eu acho que fica melhor mesmo. Melhor, né? Aham. Tá bom. Então vamos. Vou pausar pra fazer a investida bonita aqui. Todo mundo de forma sincronizada, igual uma besta enjaulada com ódio pra cima de todo mundo. Você sabe que aqui tem metade desses bichos vão sair correndo, né? Eles vão. O Grimnir! Ah, talvez a Mantícora me dê atributo, eu não tenho a Mantícora ainda. Porra, essa linha indo pra frente tá bonita, hein? Sem medo nenhum, velho. Aparece uns comédia aqui. Calma aí, com um pouquinho, o general está muito empolgado para ir todo mundo juntinho. Move now! Slayers! Dwarf! Ready Oxys! E pra cima, lixo! Nossa! Nossa, caramba! Matem, matem todos! War of Vengeance! Kazak! General deles, cadê a vida? Morreu. F, general. Nossa, cara, eu usei um negócio aqui algema sangrenta, é isso? Um item de recuperar vida. Cara, o bichinho recuperou muita vida, velho. Qual o problema, Mantícora? O Mantícora fugiu, velho. São Teodores. Esse troll corajoso que voltou, mas não voltou. Ó, o Mantico tá voltando louco. Aqueles matadores de dragão é só do Ungri, né? Aquilo lá era um mod de... Ô, Junior. Os de armadura que você tá falando, né? Que usava... Pega aqui. O Elmo. Eu nem vi, tava lá no Mantico. Boi. Moiou pro cavalinho. Nossa. Ih, fugiu. Nossa. But the great book of grudges remains full. Opa, bom. João, muito obrigado pelo sub, véio. Valeu pelo apoio. Os malucos cão no couro correndo pra molecada, pouca perna de americana é muito bom. Pô, mas a molecada de americana é pica, né? Não tem como, né? Adoro os anões do universo do Senhor dos Anéis, mas os do Warhammer que me ganharam quando eu li sobre os matadores. Né? Não tem como, é muito foda, com certeza. Eu nem lembro quais são os bônus que eu ganho por brigar com o Guerreiro do Caos, mas como podemos ver, funciona, né? Sim. Tá vindo do general deles, deixa eu ver. Derretendo. Tem três do caos também, acho que o caos eu não matei. Tá? Gigante do caos, acho que também não matou, não. É que gigante do caos e gigante normal não diferencia, né? Pra mim. A gigante eu matei nos orcs.
Venha, gigante lixo! A vida do gigante derretendo. Já correu? Ainda foi legal, nem usei um buff aqui do que eu tinha no meu matador pra dar 40 corpo a corpo aqui do mundo. Nossa senhora! Meu senhor tá com 160 kg já tá corpo a corpo. Acho que dá pra matar esse gigante aí. Os carinha correm bastante aqui. Tome. Gigante. Falou, correndo, João. Zenonzinho só nos pés dele. É. Muitas baixas, hein? Tá, aqui eu vou pegar ouro de juramento. Patético, saia daqui! Dá pra atacar esse cara aqui ainda. Cadê o escolhido eterno para me desafiar? Eu acho que eu não ganhei nenhum atributo, acho que eu já matei todos esses bichos. Pode ser. Você tá fazendo a limpa nos caras, pô. A falta Minotauro, Árvore, Ogro Xagolf, Mamute, Strigoi, Construto, Hidra, Dinossauro, Sauro Pavoroso, um Senhor da Transformação, Guardião dos Segredos, Grande Impuro e um Petri Chifre. É, não tem nenhum caos mais. Só o demônio. Ai. Ai. É maravilhoso esse mod, Junior. Antes no 2, se você se lembra, só tinha o herói, né? O Matador. Aí depois ele virava um Senhor de Exército normal. Mas depois que lançou aquela mecânica dos ogros de você poder escolher o grande nome, né? Que você ganha lá, ó, dependendo do que você fizer no Senhor. Aí o cara do mod fez essa interface aqui, que cada monstro que você mata com o seu Matador, você vai ganhar um bônus único que vai estacando. Não, tipo, você não escolhe um só, né? Você mata um, você mata dois, vai acumulando os bônus. Cada monstro que você mata... vai ficando mais forte, é totalmente dentro da lore esse conceito. É o mod do Slayer que tá na coletânea. Só você dá um. Dá um Ctrl F aí nessa coletânea aí. Estamos em guerra, Slayer. Com os mortos-vivos? Não, estudo em Burgo. Finalmente. Vamos continuar o cerco aqui, puxar o próximo exército e pegar Sudemburgo já. Porque eu sou desses. E aí, Presida, como é que você tá, velho? Vitória acirrada. E o melhor, Junior, quando você transforma os heróis em Senhor de Exército, os atributos não somem, mantém todos que você teve. Armadura mais 20. Além, é claro, deles buffarem os matadores pra caramba, não sei se você chegou a ver. Toma-lhe. Mas deixa eu mostrar pra você aqui. Ah, eu suponho que sim. Então, por exemplo, aqui é a árvore de habilidades do quando ele vira um Senhor de Exército. Quando ele vira herói, que é a primeira vez que você recruta ele, ele só tem a árvore aqui de combate normal, né? Aí quando ele vira de Senhor de Exército, ele ganha essas duas linhas aqui, né? A primeira linha é basicamente buffando os matadores do seu exército, dando várias coisas pra eles aí, fúria, ataque corpo a corpo, aquela habilidade do Ungling deles não poder perder a entidade até um limiar de vida. E a segunda linha vermelha, ela dá um bônus pra cada raça diferente. Então, por exemplo, aqui... agora a gente enfrentou a galera do caos, né? Então a gente tinha daquela batalha mais 15% de força da arma, mais 10% de defesa corpo a corpo, mais 10% de proteção global enquanto a gente tivesse lutando contra o caos. Aí tem pra vampiro, orc, elfos, skaven, lagartos. É maravilhoso. Então além de tudo que você pega de atributos, você ainda consegue bufar seu exército inteiro pra sair atropelando como a gente atropelou ali na batalha. It's fantastic. You have my allegiance. Acho que aqui se pá.
Puxa na vida. Tô arrebentando os caras aqui. E esses, pelo menos, eu tô ganhando, Zen. Confia. É, lembra que a cada humano que você matar é um oportunidade mais pontuado, hein? Cara, eu não me importo. Ah, sim, o mod ficou bem melhor, velho, comparado com o que era no 2. Já era legal, porque você tem uma opção mais Senhor de Exército, né, que eu acho sempre válido. No caso, esse mod faz os heróis do general ficarem extremamente OP, né? Não exatamente, né, como eu expliquei, né? Quando você recruta... Deixa eu mostrar a construção aqui que é melhor, velho, peraí. Então aqui, por exemplo, na construção dos anões, na dos matadores, normalmente você só teria o matador normal, né, no level 3, e o matador gigante no level 4. Só que no level 3 você vai poder recrutar esse herói aqui, que é o matador de dragão, né. Quando você recruta ele, é um herói level 1, normal, bosta, a gente tá vendo aqui, extremamente papel, porque tem zero de armadura. E aí, cada monstro que você for matando em batalha, que é o que os matadores fazem, né, ele vai ganhar um atributo a mais que vai deixando ele mais forte, além de você ir podendo melhorar ele na própria árvore de habilidade, né? Então, por exemplo, aqui a árvore dos heróis, ó. Esse aqui é um herói, ele ainda não virou Senhor de Exército. A árvore dos heróis é normal, a área de combate é a parte de agente aqui, né, embaixo. E aí depois que ele pegar level 25, se eu não me engano, é 25, você pode pegar esse Demon Slayer, que aí ele subiu de patamar, né? Você vai transformar esse herói num Senhor de Exército no próximo turno. Aí ele vai subir, esse herói, né? E vai aparecer um exército com um monte de matador. Não, o bônus dos monstros é pra sempre. Tipo, eu matei um troll, eu tenho 5% de vida a mais e eu tenho ataque de fogo. Matei um gigante, eu tenho defesa contra grande. Matei um dragão, eu tenho resistência contra fogo. Porque na lore, quando os matadores vão matando um monstro, eles vão ficando mais fortes. Porque o desafio vai aumentando, né? Então, ah, eu me declarei o matador de trolls. Matei o troll, beleza. O troll não deu graça, eu tô mais forte. Quero matar um gigante agora. Matei o gigante, beleza. Vou matar um dragão. Matei o dragão. E vai subindo. Só que aqui você não escolhe qual monstro você quer matar, né? Você encontra em batalha e aí vai ganhar um atributo. Pronto, já falei bastante, pode falar. Não, eu tava vendo aqui o que eu tô... Pode ir, vai na tua aí, cara. Mas não chega a deixar isso quebrado. Então, Nélio, quebrado é um conceito que eu não considero muito, porque, meu, campanha é single player, né, velho? Se você, assim, realmente preza por balanceamento, jogar com mod já joga isso pela janela, qualquer mod que seja. Eu prezo por diversão aqui, então eu acho maravilhoso o herói, velho. Aí vai de você usar. Só tô meio que explicando como é que ele funciona aqui. Presida, é, falta muito pra terminar a campanha assim, cara. Tem muita coisa pra fazer ainda. É, a gente não conseguiu nem dominar esse continente aqui, essa parte, né? É muito território, tem 80 facções ainda. Essa parte é a mais difícil. Oi? Essa parte que é a mais difícil. É muita gente. Mas a gente tá no turno 134 ainda, né? Porque começa a ter algumas batalhas que a gente tem que realmente lutar. Aí fica meio que patinando. Eu ainda nem dominei toda a península aqui, ó. Eu ainda tô em guerra com os mortos-vivos. Agora que eu tô indo pra bater neles aqui, ó. Na galerinha. Summon me if you dare. Mas ó, aqui embaixo peguei tudo. Não peguei aqui embaixo. Não sei se eu... Eu tenho que voltar pra cá depois, né? Mas eu não peguei aqui embaixo. Tô pegando aqui. Mas aqui em cima, ó, a gente já meio que pegou um pouco também. Destruímos, devastamos alguns outros lugares. Pegamos aqui essa região e demos aqui pro Angrund, né? Ele tem... Ele fez aqui uma barreirona, né? De meio que proteção aqui, vamos dizer assim. Mas falta muita coisa, olha o tanto de lugar que tem aqui ainda. Pode pedir, Junior. Só mandar o resgatar o Senhor de Exército aí. Ó, tem esta região aqui ainda, ó, que a gente nem viu ainda. Esta região, esta parte aqui é a mais longe, né? Nós nem vimos os elfos ainda aqui, ó. Eu, pelo menos, não conheço os elfos aqui dessa meiuca. Quando rola o cenário de fim de jogo, só IA que ganha as tropas, né? Sim.
E já aconteceu já nessa campanha, teve a invasão dos orcos. Aí atropelamos todo mundo aqui. Tem um cara aqui embaixo. Quantos turnos você termina de recrutar o que tá no exercício aí? Falta mais um, eu acho. Acho que desde dá pra atacar ali, né? Uhum. Será que Tlaqua vai tentar me atacar em Zlatan? Hora da verdade. Estão tentando ali, ó. Tentar pegar a terra prometida deles. Seita de Sigmar, vamos lá. Nada acontece feijoada, né? Aqui eu ainda tô na ordem dourada. Nossa. Opa, agora tem carcada. Participar da guerra contra o Festus, meu amiguinho, eu já vou te ajudar aí já, confia. Tô só resolvendo uma treta ali, eu já vou aí, velho. Prometo que eu não te esqueci, Hungry. Quem é você? Da onde você veio? Ah, tá. Me diz seu nome. Muito bom que o Azai tava tomando um pau inacreditável e ele ganhou um Wag do nada. Cara. Normalmente você ganha um Wag quando você tá vencendo. Sabe o que que isso significa? A ajuda da IA, né? É. Não conheço nenhum orc que gostaria de seguir um senhor porque ele tá apanhando, mas aparentemente aconteceu aqui. Oitenta em Zang. 80. Vai chegar um momento que a gente declara guerra em um, vai vir todos que faltam. Thorgrim. Vem até aqui, Thorgrim. Que apareceu dois full stack. Throw banners! Let's march! A binding oath by the king's command. Hone your skills, darling. I answer to clan and hold. And add to war. Como isso tudo saiu de Praga? Essa bateria de canhão, achei que era canhão. Acho que era canhão órgão. Canhão órgão é o que ele tem quatro canhões alinhados assim do lado outro. E aí, como é que tá lá o senhor? Em termos de recrutar, né? Já vejo, peraí. Ué, por que que eu fiz? If you say so, Beardling. Someday. Hoje não. Meu Deus do céu. Por pouco, hein? Será que eu tô melhorando o crescimento? Aqui você vai recrutar mais um de alguma coisa. Tá. What do you want? Tá. Posso recrutar. Rune Lord. Yes. Posso recrutar isso daqui aqui, ó. Justo. Hoje não. Hoje sim. Hoje não. Caramba. Isso, hein? Qual que é a tua? Dominação mundial! Dominação mundial! Foi mais uma, tamanho de 79 agora. Tá, vamos ver o Sinho. Cara, o Sinho, um turno pra terminar dois marteladores. Você pode pegar aqui, ó.
É, mas eu não quero sair daqui o Morgan atacar você e cansar seu recrutamento. Pois então. Total War Warhammer 1 e 2. 1 e 2 são bons também? É, ou se perguntam só do 1. É bom também, cara. É a mesma ideia. É tudo um grande jogo, gente. Ele perguntou isso. É, Mirko, o 1 se passa numa parte do mapa, o 2 ele agrega mais um pedacinho nesse mapa, isso no, nos Impérios Mortais precisa jogar tipo em multiplayer ou até mesmo em campanha solo. E o 3 ele expande muito mais o mapa aqui, ó, tá vendo? Só que tipo, o 1 tem uma campanha que você tem que fazer, tem várias mecânicas da própria campanha dele, para todas as facções, a grande maioria das facções. O 2 é a mesma coisa e o 3 é a mesma coisa. Você não vai ter as mesmas coisas que a gente está jogando aqui, porque a gente está jogando com mods e também porque o 1 ele é só esta parte aqui, ó. Só mais ou menos É isso bom que tá no meu explicar mapa também, aqui. porque como foi uma trilogia, né? Então lançou o primeiro jogo, teve as atualizações, DLCs e tal. No segundo, depois que lançou o mapa combinado do 1 e do 2, algumas facções do Warhammer 1 foram atualizadas. Só que essas atualizações não são aplicadas no primeiro jogo, só no segundo, quando você jogar com elas. Então, tipo, é um jogo que ele vai se alimentando só nos últimos, porque é sempre o mesmo jogo. Só que ele vai complementando o jogo anterior com o atual. Sacou? Aí no 3, agora que lançou, a gente tá com o mapa mundi completo. Por isso que o mapa é gigante. O mapa é enorme, enorme de grande. Uma revolta de anões seria um golpe baixo? Ah, não, deixa eu dar banho. Pelo amor Cara, de revolta de anões com certeza é um golpe baixo. Onward! Dá banho em mim aí, Zang. For the wisdom of O 3 tá uma delicinha demais, né? Que delícia, Só pra eu cara. pegando o jeito. Ah, assim. Não é um jogo muito fácil de você começar a jogar do nada e falar assim: vou jogar. É sim, pô, põe no fácil, pega anões e vai embora. É. Pode ser também. Tá aqui. Velho, eu vou. Vou pelo menos colocar Hoje Barba Longa nesse não. exército aqui, que esse exército tá uma porcaria. Ready. Isso daqui é Barba Longa, isso daqui é Barba Longa. Tá, vocês One rag. aqui vão pro saco. Vocês aqui também vão pro Watch. saco. Comecei a jogar há pouco tempo, 3. Estou na campanha de Kislev. Bom demais ter pela Norscana. É maravilhoso, Tá, e aqui eu vou colocar esses barba longa velho. daqui, ó. Ficar um tempo aqui parado com o Torque rapidinho. Tá aqui. Cara, o Helm foi pro saco, hein? Pena que na época que a gente começou a jogar essa campanha ainda não tinha lançado, mas lançou o mod dos Anões do Norte aqui. Os Anões das Neves. É maravilhoso. Seria um aliado maravilhoso de Tá, o Helm foi pro saco, Zang. Foi nada, cadê a facção destruída aí? Não, ele. Os caras estão vindo com tudo aqui, ó. Tá. Pior que esse meu exército aqui não aguenta eles ali, velho. Triste. Passe. Não tava falando que ia sair Anões do Caos e até agora nada. Aqui eles já lançaram uns meses atrás aí, né? O planejamento que eles tinham de atualização até o final do ano, né? E acho que você vai ter DLC agora no último trimestre, mas não tem data específica ainda. Mas tinha umas coisas que eles queriam arrumar antes, né? Então, no caso, por exemplo, veio primeiro DLC de Sangue, o Immortal Empires, aí teve umas atualizações para arrumar o Immortal Empires, atualizações de algumas raças, coisas Tá assim. fazendo uma loucura aqui. Incontestável, toma ali. Devolva a minha cidade. Há uma luz no fim do túnel aí para o fim da guerra. Cara, eu tô cansando aí, não vou mentir não.
A conquista mundial do Renan vai acabar quando ele pegar ali a parte das selvas do sul. Ai, te lascar. Tá bom, cansei, não quero mais. Meu Deus, cara, isso aqui é muito complicado, velho. Tá, esse exército aqui é muito forte, Zang. Que exército? É, né? Eu não consigo ver. Mas eu chuto que por ser de horda deve ser. Gigante, crawl. É, vai precisar de muito matador. Tá. Eu tenho esses regimentos daqui pra contratar, cara, mas isso aqui não vai dar muito boa, não. 76, sim. Tem aquele mod de invasões dos Anões do Caos no 3? Ainda não veio, não, Junior. Aquele autor que fez o mod lá, que é o Flamboyant, alguma coisa assim. Ele ainda não postou nada, nenhuma das invasões. Então, Nélio, Kuresh tá no mapa. Que Kuresh, se eu não me engano, é essa parte aqui. Ou essa parte aqui, uma das duas. Acho que é Indy e Kuresh, né? Se eu não me engano. E Nippon, pra lançar Nippon, eles teriam que botar o mapa um pouquinho mais pra direita, porque é uma ilha que fica mais pra cá. Então, não sei se Nippon vai vir. Espero que venha, né? Acho que não faz sentido eles cortar Nippon do jogo. Sendo que eles colocaram Costa dos Vampiros, que também não tinha nem livro de exército. Mas, esperar pra ver, né? Retake the realms! I refuse! Tá, vou ter que esperar esse cara chegar lá em cima. Beleza. Ready? Muitas coisas para se fazer. Muitas By coisas para King's se fazer command. E pouco tempo. Agora que eu vi que já é meia-noite, Zang, acho que é o último turno, né? Provavelmente. Cara, parece que a gente não jogou nada hoje, velho. A gente fez coisa pra caralho. Então, mas sei lá, cara. Eu não fiz coisa pra caralho, só lutei contra morto-vivo. Bom, pensa pelo lado positivo. Cada morto-vivo que você matar é um morto-vivo a menos. Ou é um vivo morto a mais. Sim. Cara, como é que esses caras tão fortes ainda, velho? Que cara, o Arca? Chocalhossos. Ah, então. Isso é o que eu falei pra vocês. Eles estavam apanhando e do nada eles ganharam o Wagen. Então, dois stacks que eles tinham aqui em cima, de repente, ficaram extremamente fortes. Ah, tem uma batalha aqui que vai levar um pouquinho. Mas se você quiser, a gente deixa pra outro dia. Se você quiser, a gente faz agora. Ah, então, acho que dá pra fazer. Rei Anão contra os dois únicos exércitos do Azag com o Wagen incluso, vambora. Urra! Nossa senhora, Zang. Confia. Cara, essa luta aqui vai ser punk, velho. Vai. Essa luta vai ser punk pra caramba. Essa é a parte triste desse jogo. Quanto mais o cara cresce, mais demora pra fazer as paradas. Ah, nem vejo problema com isso aí não, hein. Sério? Sim. O Junior mandando ali no teu chat. Quer controlar a guarnição? Pode ser. Deixa eu passar uma galera, só pra não ficar só unidade lixeira. Cara, não existem anões lixos ainda. Então esses daí pra ajudar. E uma dessa daqui. Boa. Tá, a gente vai defender aqui em cima mesmo, viu? Tá, você tinha falado. Tá. Aqui a gente tem só 4 entradas pra controlar. E tem uma torre que vai ficar atirando aqui. Tá. Aqui nessa rampinha eu vou fazer um negócio de bônus pra gente, já de cara, que vai dar armadura. E a gente tem que estourar esse cara que tá aqui atrás da gente. Até o resto chegar. Tá, você quer estourar esse daqui?
Dos dois. Justo. For the ancestors! Yes, Thane! War of Vengeance! Puxar todo mundo pra cá, né? Tá, você quer que eu fique aqui? É, pega esses caras daí. Se eu matar esses daqui, eu jogo aí pra atividade. A outra quebra ferro fica aqui. Ou será que eu faço armadilha? Cara, a gente pode sair pra porrar eles ali, né? Ou você não acha uma boa ideia? É que tem, a gente tem um monte de coisa pra tirar aqui neles, né? Tá vindo aqui, pelo menos do lado que eu vou atacar, tem um arco negro e arqueiro. Pra mim compensa mais ficar atirando de longe. Do seu lado tem uma unidade mais rápida. Então você seria pego aí também de uma forma não muito legal. Vou deixar meus anões montados aí, caso eles venham pra cá. Okay. É, eu vou tentar segurar eles aqui de alguma forma. Eu tô com... esses daqui vêm pra cá, enfim. Tá pronto pra emoção, Harry? Deixa eu colocar esses caras aqui num lugar um pouquinho melhor. Que eu acho que daqui eles disparam. A minha formação aqui tá uma porcaria, mas é isso aí. Eu vou deixar uma torre de 15 pra ajudar aí também onde você tá. E vamos dali. A formação aqui. Cuidado com o fogo amigo do canhão aí, viu? Aham, eu tô. Tô de zóio. Aqui acabou. Só tirar mais um pouquinho pra garantir. Uhum. Ó, tem esses arqueiros aqui, ó, de aranha. Olá, esmaga cara, conheça o machado de Grimnir. Tá,
Sai de base, lixo. Um pouquinho de orc tá vindo lá atrás, hein? Olha que delícia. Eu tô vendo. Agora a tiraria de Zulfbar. Se não for pra brigar com orc desse jeito, eu nem jogo. Guarnição aqui tá funcionando, hein, cara? Não vou mentir, não. Só toma cuidado pra aglomerar as unidades. O quê? Aglomerar as unidades do jeito que você fez ali, que aí você distribui dano muito em todas as unidades. Viu? Uhum. Eu vou recuar um pouco aqui, deixar os arqueiros cuidar um pouco, porque ali tá meio complicado. Deixei a catapulta do teu lado aí, que ela vai ser mais útil aí. Eu vou fazer essa torre daqui, ó. Eu acho que eles vão por aí também. Vou juntar só pra pegar os 2.400. Não, cara. Não fez isso, martelador. O que eu... O cara tacou parado em todo mundo, velho. Toma. Let the vengeance begin. Hammer us from those dwarven legs. Wicked target. Crunch thrower. Move. On the way. Reforços da superfície. Quando eu comecei a jogar o 3, vi que podia jogar com o Slave e ter 4 reforços do Império no exército, fiquei extremamente satisfeito. O melhor artilharia que o Slave é uma massa também, né? Tem urso, né? Para já que vocês têm que acertar um cara que vocês não vão acertar. Eu vou fazer de 1400 aí que eles vão aí primeiro, aparentemente. Depois não vai demorar muito. Agora pode tirar. Conferência esses arqueiros aqui. Attack!
tinha os girocópteros desse lado atirando aí. É, que deu um pouquinho de problema, mas é porque eu tô sem flash agora, né? Em quem você quer flash? Cara, nos balestreiros é legal, mas na verdade aqui tá ficando sem. Nossa, e agora os ganhos. Você deixou muito aberto aí, ó. Tem uma... aberto, você acha? Sim, tem essa ruazinha aqui, ó. Usa ela, pô. Se descer, abrir o espaço pra eles atacar 5 unidades de sombra. É, e pelo jeito eles descobriram isso também. Tem munição que é nossa chamas ainda? Tem um pouco. Explora esses trolls aí. E também onde você deixou as tropas lutar, você deixou eles entrar no nosso campo pegar tudo. Faz sentido, hein? Parece uma catapulta rápida. Kill the splitters! It is in order! For the ancestors! Earthquaker! Corre daí, meu filho. For the ancestors, carve the meat. For the Karas Anchor. Os ogros agora vão abrir tudo aí, né? Esperamos que sim. Uma serpe ferina chegando em teu lado. Vai vir aqui, ó. Meu Deus, olha um troll de pedra aqui, velho. Veio por onde esse cara?
Correu daí da onde ele estava brigando antes. Move to attack! Ready to strike! Attack the orcs! Slay everything without a beard! Ring small, ring fast! That'll do! Pump those dwarven legs! We'll guard it! Shield bearers, hold! It is an order! Range fast! Range fast! Range far! Range fast! Plow through! Kazu! Bicho não morre, véi. Fugiu, fugido. For the ancestor gods, strike out! Charge! By my whiskers, nine! Hammer us! Nothing can stop us! I lad, I'll do it! We stay put! Grudge thrower! Ready to serve! We demand blood! All have wronged us! For the devil's cry! Tem um martelador ali só, assim. Até sumir, já. Obey me! We'll guard it! We stay hot! Ready to strike! Aye, as you command! Hammer us! Kazoo! As you command! Attack the air! Cara, é muita tropa, velho. Range far! Range fast! Isso aqui é bom, pô. Withdraw! Fight! Down! Targets, Lord! Right! Moving out! Wolf! Ready axes! Charge! Take back every crew! Acabou minha paradinha da munição. Quarrelers! É, então, gente, as treta, né, velho? Minha defesa, ela veio até mim, não foi até ela. Só tem mais alguns montes ali. Ó, teu bicho indo aqui, ó, teu quebra-ferro. Eu vou deixar ele nessa rua aí. Onde era pra eu ter deixado? Entendi. É que o quebra-ferro é extremamente tanque. Se você deixar ele espalhado ali no meio, você não vai estar aproveitando o máximo que ele pode segurar. A parte boa é que eu acho que acabou os arqueiros. A parte ruim é que ainda tem tropa. Arqueiro aqui, ó. Kazukan, Kazukipa! Move now! For Grimnir! We'll guard it! Attack the orcs! Dowie, attack! There is no greater authority! Plow through! Kill orcs! Kazook! Charge! Understood, Lord! The
Entity to reckoning! Tendo que quebrar esses arqueiros aqui, mas... Nossa, agora quase foram tudo. Acho que tem mais um disparo só. Ih, acabou o disparo, cara. Qual o ponto que vocês não pegaram, meu? Isso daqui... Meu Deus, Zang. Não. Caramba, velho, é muito orc. Acho que esse daqui é o último exército, né? Acho que sim. For the High King! For the Ancestor Gods! É tipo isso mesmo, Mirko. Strike out! It is a reckoning! Nossa! Que batalha top! É, mas... né? Foi o que o Zang falou, eu abri demais aqui, ó. Aqui foi cagadona minha. Abri demais, os caras vieram todos por aqui, eu não consegui segurar. E perdemos bastante exército aqui, velho. Move! Nothing can stop us! Thunderers! Let's be about this! That'll do! Move to attack! Eu lutei aqui, ó. For the Kala's Anchor. Bom, percebe-se, né, que eu lutei aqui. Attack the orcs. Move to attack. Cut those dwarven legs. Você tentou ir pra frente ali pra atrair eles? Pegar as tropas que tava sozinho aqui. Eu também curto Presida. Eu acho da hora também. Axes out, lads! Aye, as you command! For the devil's crown! Agora caiu aqui na direitinha. Axes out! O que é esse olho em cima dessa tua unidade aqui, Zang? Olho? Um bagulhinho roxo. Faste. Acho que é o bagulho do grande rei. For mountain and home. Kazook. They have wronged us. Muitos orcs, hein?
Aí é possível, é possível. É coisa que a gente refaz outro dia. Dá pra fazer. O Thorgrim, ele tem uma coisa que recupera a vida? Não. Não dá, Mirkon. Aqui, essa luta aqui é tipo 2 mil contra... Quantos mil, Zang? 6? 6 e pouco. É complicado que tem muito arqueiro aqui, ó, tá vendo? Então, o ogro não queria ter usado até esse final assim, ó. Tá tudo isolado os caras ali, ó. Aí o ogro passava e matava todo mundo. Uhum. Aí nessa hora que eu consegui abrir aqui, era só passar pro ogro e poder pra eles. Porque agora não tem como pegar os arqueiros, né? Uhum. Não tem catapulta, não tem nada. Ready to strike! Gastou, a gente não sabe. É, e passou aqui, ó. As torres enchendo o saco, mas mesmo assim as torres dão bastante dano, né? Se você deixar tipo uma luta dessa aqui, que é comprida pra caramba, 25 minutos de luta. É, começou a baixar a lealdade do Thorgrim, deu ruim. Já tá chegando no limiar de baixa, já. Uhum. Consegue dar uns tiros aqui em cima? Não, porque aí desbloqueia. As torres batendo os caras ali, ó. Tá vendo? Balax ready! Ó, fugiu um cara por causa da torre. Só acaba quando termina, hein? Cara, vamos ter que bater nesses rapazes aqui com as catapultas que é o que tem aqui. Olha o Zang. Tem 11 Zang. Aí, fugiram. Aqui. Os rapazes vieram e tomaram. Cara, o Thorgrim tá com 609 de vida. É que a gente tem que segurar esse ponto aqui, ó, Presida. Vou colocar aqui pra ganhar um pouco de armadura, né, Zang? Que dá buff pra gente, ó. Mais 15 de armadura e mais 10 de liderança. Dá pra ficar batendo no cara aqui por um bom tempo.
Karazhan Corp. Olá. Fight! Tem só esses arqueiros orcs ali que vai azedar um pouco, hein? Satisfy the grudge! Pump those dwarfen legs! For mountain and home! Manda esse bagulho aqui bater nos arqueiros. Tá maluco. Só que eles estão escondidos ali. Vou puxar ele mais pra cá. By the gears of Zufa! Let me get my tools! Pegaram, tem o cara aqui, ó. Vengeance! Eu mandei lá, né? Master Engineer! Aí, agora tu vai espancar o cara aqui, ó. 22. Yeah. 21. I'm guild approved for the ancestors. Você tá com duas unidades? Praticamente, Thor e Grim 8. Acho que vai acabar agora. Four Grim Grudgebearers. Ready to strike! The clans unite! Move now! It is an order! No shoddy contraptions here! Tudo depende da vida do Thorgrim. For the Karazhan Corps! Fire on the orcs! Mata ele, Torre. Kill orcs! There is no greater authority! Go! Yes! Vengeance! Pop those dwarven legs! Só falta esse cara daqui correr de verdade verdadeira? Kill them! Tem uns gatos pingados perdidos pra lá e pra cá. Em cima das canelas. Os caras correndo pra um lado aqui junto com outros caras pra cá, ó. Nossa, tomou ali aqui uma que eu vi, hein? Aqui, ó. We are in o cara tem 9 entidades ainda. Nossa, torre, como que você errou isso? O cara voltou das cinzas aqui, ó. É complicado, velho. Ah não, fugiu. Caramba, velho. Olha a parte boa, menos manutenção pra pagar. Mas tá bom, é isso. Aceita a vitória. Se dependesse de mim, ia ser derrota. Pra mim, eu deixei eles realmente equados pra aquele gargalo entrar e a gente conseguir flanquear eles, entendeu? Essa foi a minha ideia. Mas eu falhei miseravelmente. Sacou?
Inclusive eu deixei os mineradores do lado porque eles dão mais dano, né, flanqueando. É, porque eles têm dano perfurante, mas quantidade de número de troll que tinha ali, acho que nem compensaria muito, pra ser sincero. Eles iam morrer em 2 segundos. Então, mas essa foi a minha ideia. E também sua ideia foi falha no ponto de você ter querido fazer isso em cima do ponto que a gente tem que defender, né? Isso, e aí foi outra mancadona, cara. Porque tipo, a gente acabou de terminar de fazer a torre. Porque a gente perdeu frente, a torre, né? Aí os caras conquistou a torre de cooldown até pegar de volta. Uhum. 90 segundos pra fazer. Isso aí foi mancada também. A parada da torre ali eu nem vi que eu tava em cima do ponto. Aí o rei tá vivo, a engenheiro tá vivo, o resto a gente recupera. Vou salvar aqui. Salvar, Zang puto. Eu roubei o manto de metal fundido, eu não sei o que é isso. Ah, do Balthazar Gelt. Porque tava com os orcs, não sei, mas peguei de volta.